bubbles, bangles. Hear how they jing jingling in bubbles, bangles. A bright shiny bead sparkles, spangles. My heart will sing singling and wearing bubbles, bangles and beads. I'll just a glitter and a glimpse, so make somebody dream. So that maybe he may buy me a ring. Ring-a-ling, and I've heard that's where it leads. Wearing bubbles, bangles, and beads. Oh, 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 oh. Just in Time é um projeto que nasceu de uma ideia minha já muito sentida, que sobre a qual eu gostava muito de gravar um repertório de standards, mas não sabia ainda bem, muito bem como, porque toda a minha discografia tem sido sempre cantada em português, num repertório muito, muito ligado, muito étnico, muito ligado à língua portuguesa. Mas este repertório foi muito importante para mim enquanto formação de cantora de jazz, e pensei que era uma lacuna não ter nada gravado com este repertório. No momento, houve um dia em que passei no Watt e numa destas noites míticas, e estavam estes três músicos a tocar, o Binau, o Manuel Jorge Veloso e o Dr. Veloso, e achei que isto seria o som ideal, porque há uma magia, há um toque, há uma genuinidade a tocar esta música própria daquela geração e que já não se faz hoje, portanto já não se toca assim aquela música, e achei que fazia todo o sentido convidá-los e desafiei-lhes essa ideia para gravarmos um repertório de standards. Não sabia que este projeto poderia ter repercussões como veio a ter. Enfim, já não passou, já não era só um disco meu, era um disco do grupo, era um disco que iria ser uma grande homenagem à primeira geração de músicos de jazz, à qual eles fazem parte. E de repente, com todo o desenrolar do processo, houve uma série de músicos que aderiram e que quiseram participar. Desta ideia de querer gravar os standards, achámos que era bom gravar o disco, gravar um CD. Para isso começámos e tivemos que ensaiar, voltar a tocar, porque já não tocavam para aí há 40 anos juntos, e começámos a ensaiar. Dos ensaios surgiram ideias engraçadas, sonoras, algumas ideias sonoras que nos levaram ao encontro dos convidados. Ensaiámos na escola, ensaiámos aqui no clube. E depois gravámos aqui no clube, de forma, da mesma forma à qual eles estavam habituados a tocar esta música. E eu acho que isso imprimiu uma certa magia ao próprio projeto, à própria concepção da música que conseguimos no Just in Time, porque encontramos um ambiente ao qual eles estavam habituados e que faz parte de nós e da nossa vida enquanto músicos de jazz aqui em Portugal, que é o Watt Club. I fall in love too fast. I fall in love to tell it be hard for love to ever last. Nestes dois concertos, nós fomos ao encontro daqueles músicos que
Para já participaram muitos músicos no disco, mas nem todos poderiam estar presentes nestes dois dias de concerto. De modo que fizemos uma espécie de um ajuste às solos e às suas participações. Alguns dos músicos que estiveram aqui tocaram em temas em que não gravaram, portanto voltámos a tocar ao vivo esta música como se tocava antigamente, quer dizer, e como se toca um pouco até em jam session. Não quer dizer que os concertos tivessem sido uma jam session, mas a sua participação foi um bocadinho tocar a música pela música e ir um bocadinho ao encontro da essência solista de cada músico. E estiveram presentes nestes dois concertos, no primeiro dia, o João Moreira, o Bruno Santos, o Jorge Reis e o Ricardo Toscano. No segundo dia esteve o Bruno Santos, o Afonso Paes, também o Ricardo Toscano e o Jorge Reis. Estes dois concertos, como uma boa maneira jazzística, foram diferentes de um dia e no outro, porque as participações foram variando. Os mesmos temas que tocámos ontem tiveram solos e participações diferentes, combinações de solistas diferentes, e o que eu acho que é de louvar e que é muito interessante nesta música é exatamente essa flexibilidade que o jazz permite com este tipo de repertório. A flexibilidade de estender os solos, de estender e mudar até algumas coisas a nível harmónico, a nível dos feels, dos feelings, de toda a dinâmica musical. Portanto, não acontece a mesma história do mesmo tema de forma igual, não se repete a mesma maneira de tocar duas vezes. E por isso é que cria magia diferente em cada um dos dias. Funny! That funny and runny day is here. Shawa wabu babu babu babu. Foi bom perceber que o público sentiu essa magia e sentiu essa emoção e percebeu que estavam aqui três pessoas. Eu, quando falo às três pessoas, falo dos octogenários principais deste projeto, que é o Manuel Jorge, o Binal e o Dr. Veloso, que têm uma abordagem muito genuína e que têm uma forma de tocar muito, muito própria, como eu já disse há pouco, e que proporcionam momentos diferentes durante os concertos. Grand to be alive, to be young, to be mad, to be yours alone. Grand to see your face, feel your touch, hear your voice, say I'm all your own. I didn't know what here it was, life was no prize. Warm like the month of May it was, and I'll say it was too. Oh, I didn't know what time it is now. I knew what time it is now. I think I know what time. I knew what time it is now. I know what time. Oh,
Thank you.